Ô, gente, peraí, a gente vai voltar nessa história, tá? Uma pedagoga de 31 anos teve o rosto cortado após levar uma garrafada. Roda! A máscara cobre algumas marcas e cicatrizes, mas não esconde o sentimento. Covarde, né? Covarde, injusto, imprevisível, porque é uma pessoa que eu nunca tive nenhum problema, nunca tive nenhuma discussão, na verdade nem a conhecia. Então, algo muito imprevisível, que para mim foi muito difícil de aceitar justamente por isso, né? Fernanda Corrêa Costa, de 31 anos, conta que foi vítima de uma agressão gratuita. Foi atacada de surpresa com uma garrafa. A história de garrafa e também por uma prima dela, né? Que, prima dele, na verdade, que entrou em contato com a minha irmã e falou, inclusive contou os detalhes, que ela havia quebrado a garrafa antes para depois me agredir. Já foi com a garrafa quebrada. Segundo essa prima, né, do Valtemir. O ataque aconteceu em um bar que fica no trajeto entre o trabalho e a casa da vítima. Ela diz que estava de passagem e que se deparou com alguns conhecidos e por isso resolveu parar para conversar um pouco. Tudo do lado de fora. Só que repentinamente começou uma chuva e a água forçou com que ela e outras pessoas fossem para a parte interna desse estabelecimento. Houve rapidamente uma certa aglomeração de clientes e de pessoas que estavam ali para se proteger da chuva. Quando ela deu início a uma conversa com um conhecido, é que sofreu a agressão. Fernanda lembra que foi chamada pelo colega do namorado dela. Quando nós entramos, não tinha ninguém dentro do bar. Aí começaram a entrar mais pessoas. Foi quando eu ouvi, né? Ele estava de costas para mim. Eu ouvi alguém perguntando por Lucas. Eu me virei para responder. Respondi, ele perguntou, né? Cadê Lucas? Eu respondi, Lucas está trabalhando, daqui a pouco está por aqui. Respondi, me virei. Quando eu virei, já senti um impulso, né? Que foi o momento da agressão. Quando eu virei, eu a vi, mas não, ainda não tinha identificado o que tinha sido. Aí senti a dormência no rosto, passei as mãos, né? E já, quando eu olhei para, fui olhar para as mãos, já vi a minha roupa toda ensanguentada. A pedagoga foi levada para a emergência de um hospital na zona sul de São Paulo. Levou mais de 50 pontos no rosto. E além das sequelas, enfrenta um período difícil de recuperação. De início, eu não conseguia nada, né? Desde a alimentação, não conseguia me alimentar direito, era só líquidos, ao trabalho, né? Que tive que deixar o trabalho. Inclusive as vendas não consigo mais, né? Como vou divulgar meus produtos dessa forma? Somente após ter retornado para casa, durante a fase de recuperação dos ferimentos, é que Fernanda soube detalhadamente o que aconteceu dentro do bar. E que a autora do ataque seria a esposa desse conhecido, o homem que conversava com ela. Nádia Magalhães e o marido deixaram o bar logo em seguida ao ocorrido. O homem, identificado como Valdemir, enviou áudios ao namorado da pedagoga. Primeiro, tenta justificar a agressão. De repente, aconteceu. Eu mesmo não vi nada, não. Eu perguntei para ela. Aí ela falou que... A sua esposa falou para ela mesmo assim, não encosta em mim, não sei o quê, mas isso não tem nada a ver, entendeu? A agressão que ela fez, porque ninguém concorda com isso, entendeu? Ninguém vai concordar sobre a agressão. Discutir uma coisa, uma agressão é outra. Ainda mais no estado que aconteceu, né? E em seguida tenta minimizar o ocorrido e oferece ajuda. Eu queria ver a Fernanda também, para ver como é que ela tá. E outra coisa, sobre as coisas que a gente tinha conversado aí, para ver sobre o remédio, para ver as coisas aí direitinho, entendeu? Porque qualquer coisa precisando de cirurgia, entendeu? A gente resolve, entendeu? Na verdade, eu não acho que tenha sido uma preocupação comigo,
mas sim com ela, né? No que nós poderíamos estar fazendo, inclusive o que nós fizemos, né? Que é o BO, a grande preocupação dele, sem dúvidas, era em relação ao BO, em relação à justiça, né? Tentando amenizar, tentando resolver as coisas ali, não levar adiante. O marido dela afirma que a suspeita não foi notificada pela polícia e se negou a passar o telefone para a esposa. Isso, a gente está tentando entrar em contato com a Nádia Magalhães. Como é que a gente faz o contato com ela? O senhor pode nos ajudar? Eu vou ter que tentar falar com ela para perguntar primeiro. Por onde anda a Nádia, a esposa do senhor? Não entendi. A esposa do senhor está em casa? A gente consegue conversar com ela um pouco? Para ela contar a versão dela? Mais tarde eu tento entrar em contato aí, ou vocês me chamam no WhatsApp aí, ou pode me ligar. Não tem nenhum número de telefone que eu consiga falar com ela? Não, por enquanto só esse mesmo. E o senhor acompanhou o que aconteceu, senhor Votemir? Não, depois a gente conversa, tá bom? Se não vai dar pra falar agora, então depois a gente se fala. Eu espero, né, que a justiça realmente seja feita, que não seja só mais um caso, né, que caia no esquecimento, que fique impune, enquanto o agressor está aí livre, vivendo sua vida normalmente. Te dá receio isso mesmo? Parou para pensar? Te preocupa isso? Preocupa, o meu grande receio é esse, né, que fique por isso mesmo, que caia no esquecimento e ela continue vivendo a vida dela normalmente, sem pagar pelo que fez, enquanto eu, né, que recebi essa agressão, sem motivo algum, carregue as marcas pro resto da vida.